partir do dia 12 de junho, nova temporada do Lição de Vida. Para Deus, nada é impossível. Queria que você deixasse um recado especial para essas pessoas. Que Deus fiel, que Deus maravilhoso, não é? A cada episódio, contaremos histórias reais de pessoas comuns que em Deus encontraram força, coragem e determinação para superar desafios aparentemente impossíveis. Vamos juntos nos emocionar, surpreender e se inspirar. O programa de hoje é sobre milagre, fé e resiliência. O que será nessa surpresa que nós preparamos para a nossa convidada de hoje? Embarque conosco nessa jornada de fé, milagres e transformações que só o poder de Deus pode fazer. Dia 12 de junho, às 21h30, estreia Lição de Vida.